equipe do Internacional, a chance do primeiro gol. Gol do Internacional. Matheus, camisa 7, colocou lá dentro. Aí o Inter. Belo lance. Belo lance do jogador Matheus Carvalho. Andreu perdeu a bola. Recupera o Inter. Aí tá o que fez o gol. O Matheus Carvalho tocou na direita. Andreu, pé esquerdo na bola, suspendeu. Salva a defesa. Há perigo no lance. Matheus Carvalho fazendo show aqui na frente. Vai embora, Matheus Carvalho. Mais um chapéuzinho. Foram três consecutivos. Caiu na sequência, não houve nada. Matheus Carvalho. Grande jogada. Olha o Matheus Carvalho. Olha, se tivesse que dar um troféu de craque, já estava escolhido. Não tem. Quem vem para o ataque é o Inter. Olha a chance do segundo. Salva o goleiro. Olha o rebote para Matheus. Na trave. Defesa do Grêmio. Pega a sobra o Inter. Matheus Carvalho domina pela esquerda. Tentou passar por três. Ele é bom. Caiu o Matheus Carvalho. Júnior cometeu uma falta. A falta está marcada e é boa oportunidade para o Internacional.